Veja agora no Jornal da TVDC. Polícia Federal investiga incêndio em caixas eletrônicos em São Mateus. Copibac terá concurso de qualidade de pimenta. Previsão de lançamento em setembro na Feira de Tecnologia Sustentável no Ceunes. Baneste já negocia dívidas de produtores rurais capixabas. Viagem da Espanha à Argentina acaba em naufrágio em Guriri. Quarta-feira, dia 29 de junho, o Jornal da TVDC está no ar. Boa noite. Caixas eletrônicos da Agência da Caixa Econômica Federal foram incendiados em São Mateus. O crime ocorreu na madrugada de hoje. De acordo com a Polícia Militar, dois caixas eletrônicos foram incendiados, mas nenhum dinheiro foi levado. Segundo o Corpo de Bombeiros, foi utilizado óleo diesel na ação. O fogo não chegou a se alastrar na agência. Inclusive, a Caixa Econômica Federal funcionou normalmente hoje. O caso está sendo investigado pela Polícia Federal. Em nota à imprensa, a Caixa Econômica Federal esclareceu que as informações sobre eventos criminosos são repassadas exclusivamente às autoridades policiais. A Caixa afirma que está contribuindo com o trabalho de investigação da Polícia Federal. A Cooperativa dos Produtores Agropecuários da Bacia do Cricaré já organiza o concurso Copibac de Pimenta do Reino de Qualidade. O presidente Erasmo Negres diz que a perspectiva é de lançamento durante a Feira de Tecnologia Sustentável nos dias 1º e 2 de setembro no Ceunes. Segundo Erasmo, o concurso será nos moldes dos que acontecem sobre outras culturas no Espírito Santo. Ele citou o concurso do Café Conilon de Excelência da Coabriel e outro semelhante realizado pela Copeave. O concurso está sendo elaborado em parceria com o Ceunes, Secretaria Estadual da Agricultura, Organização das Cooperativas Brasileiras no Espírito Santo, a OACBES, e articulada à adesão do SEBRAE. Segundo o presidente Erasmo Negres, o regulamento está em formatação e ainda não está confirmada a premiação. Ele destaca que o concurso da Copibac é voltado em princípio para os cooperados e terá critérios relacionados à secagem, colheita e pós-colheita da pimenta do reino, manuseio do produto, qualidade e boas práticas. Uma mulher foi atropelada em frente ao Hospital Roberto Silvares. O motociclista fugiu sem prestar socorro à vítima. A repórter Paloma Tomás tem os detalhes. Uma mulher de 50 anos relatou à Polícia Militar que estava aqui em frente ao Hospital Roberto Silvares quando um ônibus que vinha sentido centro da cidade parou. Segundo ela, foi quando atravessou a faixa de pedestre, não notando que atrás do ônibus vinha uma moto. O veículo atingiu a mulher e a jogou no chão. Ela teve ferimentos nos braços, nas pernas e no rosto. Foi socorrida e levada para o hospital. De acordo com o boletim de ocorrência, o motociclista fugiu sem prestar socorro à vítima. Paloma Tomás para o Jornal da TVTC. E a PM registrou mais um roubo de moto na zona rural de Jaguaré. O crime aconteceu na localidade de Fazenda Gorete. A vítima, um homem de 52 anos, disse que deixou o veículo estacionado com a chave na ignição e entrou em casa. Quando ouviu o barulho do acionamento do motor, retornou e viu dois homens e um adolescente saírem com a moto. De acordo com o boletim de ocorrência, militares realizaram buscas, mas não encontraram os suspeitos nem o veículo. E veja depois do intervalo, Baneste já negocia dívidas de produtores rurais capixabas. Lugar de publicar edital é na TC. Há 32 anos, Tribuna do Cricaré é o jornal ideal para você publicar qualquer tipo de edital, do poder público, da sua empresa, de associações, cooperativas, sindicatos, clubes e outras entidades. A publicação de edital na TC atende aos requisitos legais e lhe proporciona economia de tempo e dinheiro, agilidade e conforto no atendimento. Além disso, ao publicar seu edital na TC, você está participando do desenvolvimento da sua comunidade. Na TC é legal! Tribuna do Cricaré, há 32 anos, o Diário do Norte Capixaba. Coloque suas ideias no papel. E a Gráfica Boroto é a solução para os seus impressos. Preparada para suprir as exigências do mercado com qualidade, atendimento, preço e pontualidade na entrega. Impressos tão reais que vão mexer com seus sentidos. Gráfica Boroto,
3763-4346. FVC, a escolha certa para um futuro de sucesso. Qualifique-se em carreiras promissoras e garanta o seu futuro com um dos nossos cursos de graduação. Valorize sua carreira com nossos cursos de pós-graduação e mestrado em diversas áreas. FVC, te prepara para ser o melhor. Não tem o FIES? Nós temos o FINED. Com o FINED fica mais fácil estudar e pagar. FVC, a faculdade aprovada pelos alunos e reconhecida pelo MEC. Você quer ter mais informação, mais credibilidade, mais conforto? Então assine a Tribuna do Cricaré por apenas R$15 mensais. Fazendo uma assinatura, você assegura o acesso às informações do norte do estado capixaba. Você recebe a TC em casa ou no escritório. Quer mais vantagens? Você escolhe o plano que se encaixa no seu perfil e economiza até 40% em relação ao preço de banca. Assine agora, 3763-3382, Tribuna do Cricaré. Se você procura emprego, confira agora as oportunidades do Cine de São Mateus. O Cine tem vagas para agente de microcrédito rural, ajudante rural, auxiliar de serviços gerais para pessoa portadora de deficiência, cabeleireiro, churrasqueiro, manicure, padeiro especializado, técnico em edificações e vendedor externo. O Cine de São Mateus fica na Casa do Cidadão, em frente à Igreja Velha, no centro. Telefone de contato é o 3763-2706. Os produtores rurais que estão com pagamentos vencidos podem procurar o Banestes para solicitar a prorrogação da dívida. O banco está possibilitando aos clientes condições de regularizar os compromissos. Aqueles que estão com os pagamentos em dia não precisam esperar vencer os prazos das dívidas, porque também podem solicitar a prorrogação. O Banestes está prorrogando o pagamento de dívidas dos produtores rurais do Espírito Santo. Para isso, é necessário procurar a agência em que foi feita a operação de crédito para fazer a renegociação. De acordo com o superintendente regional do Banestes, Ronaldo Hoffman, são contemplados aqueles que tenham dívidas vencidas ou a vencer até 31 de dezembro deste ano. Ele espera grande adesão à medida. A gente espera alcançar todos os produtores, né? A inadimplência é uma coisa ruim para todo mundo, é ruim para o banco e para o produtor rural, que já vem sofrendo com essa grande estiagem, com essa grande seca que a gente está vivendo aí. Então é importante que eles procurem o banco, né? Nossos gerentes também estão orientados a fazerem contato com esses produtores, porque alguns deles podem estar sem ter acesso a esse tipo de informação, né? Informação de que devem procurar o banco. Então os gerentes do banco também estão orientados a que procedam visitas a esses clientes para a fim de já agilizarmos essas propostas de prorrogação e evitarmos que essas operações fiquem vencidas. O superintendente relatou que todos os gerentes das agências já estão orientados aos procedimentos. O banco esclarece que não é necessário apresentar um laudo técnico para comprovar prejuízo na produção em virtude da estiagem prolongada. A medida abrange financiamentos de custeio e de investimento. Os investimentos e os custeios, né, são as operações básicas hoje que o banco opera nas linhas de crédito rural. E os proprietários rurais, que tiverem operações dessa natureza, devem procurar o banco, né, procurar o gerente das suas agências, para que sejam orientados de como fazer para que essas operações não fiquem inadimplentes. O superintendente Ronaldo Hoffman destaca que o Banestes tem em torno de 10% da carteira de crédito rural do estado. 50% de todo o Espírito Santo são concentrados na região norte. Ele acrescenta que o Banco do Brasil tem 80% da carteira de crédito rural e também está fazendo a prorrogação dos prazos. A venda de refrigerantes nas escolas de educação básica de todo o Brasil pode ser proibida. É o que prevê um projeto aprovado na Comissão de Seguridade Social e Família da Câmara Federal. A obesidade infantil, que já atinge 10% das crianças brasileiras, vem crescendo ano a ano.
e pode ocasionar vários danos à saúde, como, por exemplo, diabetes, complicações cardiovasculares, doenças de articulação óssea. O consumo excessivo de refrigerantes é um dos principais vilões dessa situação. O objetivo do projeto é evitar que as escolas ofereçam e reforcem para as crianças esse mau hábito alimentar. A especialista em educação física e supervisora de um programa da Universidade de Brasília para apoio aos diabéticos lembrou os malefícios causados pelos refrigerantes. Inclusive, pesquisas já indicam que o refrigerante é um dos alimentos mais consumidos nas escolas, uma vez que é uma alimentação de fácil acesso para as crianças e adolescentes. E sendo que o próprio refrigerante ele já foi considerado um dos piores alimentos do mundo devido a todos os malefícios que ele pode trazer para a saúde. O refrigerante ele é um alimento que contém muito açúcar. O açúcar em excesso, além de provocar acúmulos de gordura, ele provoca o estado hiperglicêmico, que é uma das características principalmente presentes na população obesa e nos diabéticos. A relatora destacou a importância do projeto para ajudar a combater a obesidade infantil no Brasil. Uma criança tem uma influência alimentar muito maior na escola do que em casa. E ela leva essa educação para casa. Esse projeto de lei estava aqui há 15 anos, porque proíbe o refrigerante, o uso de refrigerante nas escolas de ensino básico. Então, o que é que, além da importância da obesidade que cria nesse período, é o hábito. Tira esse mau hábito alimentar de refrigerante. Então, eu acho que foi de uma importância fundamental. E já está na Comissão de Constituição e Justiça e a gente tem que aprovar. Até porque as escolas particulares hoje já não permitem, mesmo sem essa lei. Depois de passar pela Comissão de Constituição e Justiça, o projeto seguirá para o plenário. E veja a seguir no Jornal da TVTC, viagem da Espanha à Argentina acaba em naufrágio em Guriri. O CEP de São Mateus proporciona a seus associados atividades sociais, culturais, recreativas e esportivas, estimulando a integração comunitária. Salão social, auditório, ginásio de esportes, sauna, academia, parque aquático, playground, campo oficial e society, campo de bocha, pista de atletismo, sala de jogos, restaurante e lanchonete. Pratique esporte no CEP, um dos melhores centros esportivos do estado. Musculação, tênis, natação, judô, escolinha de futebol, balé e treinamento físico. Alugamos espaços para o seu evento. CEP São Mateus, sua melhor opção em lazer. Seja um associado você também. Lugar de publicar edital é na TC. Há 32 anos, Tribuna do Cricaré é o jornal ideal para você publicar qualquer tipo de edital, do poder público, da sua empresa, de associações, cooperativas, sindicatos, clubes e outras entidades. A publicação de edital na TC atende aos requisitos legais e lhe proporciona economia de tempo e dinheiro, agilidade e conforto no atendimento. Além disso, ao publicar seu edital na TC, você está participando do desenvolvimento da sua comunidade. Na TC é legal! Tribuna do Cricaré, há 32 anos, o Diário do Norte Capixaba. Eu curto. Eu recomendo. Eu adoro. Tá esperando o quê? Viva a cultura! Coloque suas ideias no papel. E a Gráfica Boroto é a solução para os seus impressos. Preparada para suprir as exigências do mercado com qualidade, atendimento, preço e pontualidade na entrega. Impressos tão reais que vão mexer com seus sentidos. Gráfica Boroto, 3763-4346. Você quer ter mais informação, mais credibilidade, mais conforto? Então assine a Tribuna do Cricaré por apenas R$ 15 mensais.
Fazendo uma assinatura, você assegura o acesso às informações do norte do estado capixaba. Você recebe a TC em casa ou no escritório. Quer mais vantagens? Você escolhe o plano que se encaixa no seu perfil e economiza até 40% em relação ao preço de banca. Assine agora, 3763-3382, Tribuna do Cricaré. Baixe o aplicativo da TVTC e acompanhe a nossa programação do seu smartphone ou tablet de onde você estiver, já disponível gratuitamente no Google Play para o sistema Android e em breve também para o sistema iOS na Apple Store. TVTC, a televisão da gente. Veja a previsão do tempo para amanhã em São Mateus e região. Quinta-feira de sol com muitas nuvens durante o dia. Há previsão de chuva. Temperatura mínima de 19 e máxima de 26 graus. Em Jaguaré, o dia será chuvoso, mínima de 19 e máxima de 25 graus. O Espírito Santo já tem mais de 40 mortes provocadas pela gripe H1N1, mas a Secretaria Estadual da Saúde destaca que continua registrando queda nas notificações da doença a cada semana, bem como no número de casos confirmados. Além das 44 mortes por gripe H1N1, outros dois casos estão em investigação para determinar o agente causador. Os dados são da Secretaria Estadual da Saúde, destacando que as notificações da síndrome respiratória aguda grave por semana, que já chegaram a 97, passaram para 4 na semana passada. Isso representa uma redução de quase 96%. Tanto a influenza A, H1N1, quanto a influenza sazonal, gripe comum, são causadas por subtipos do vírus influenza. Os sintomas são os mesmos: febre, tosse, dor de garganta, dor no corpo e mal-estar, caracterizando uma síndrome gripal. Se o paciente apresentar esses sintomas e tiver com dificuldades para respirar, a orientação é procurar um serviço médico. As ações preventivas são: lavar sempre as mãos com água e sabão, evitar colocar as mãos no rosto, em especial na boca e no nariz, e ao tossir ou espirrar, cobrir o nariz e a boca com lenço de papel. O dono do veleiro Zephyrus Aqua, que naufragou em Guriri, aguarda ajuda para tirar a embarcação da praia. Manuel Torres Vildes, que é natural de Ibiza, na Espanha, está sem dinheiro e documentos e encontra dificuldades para resolver o problema. Ele afirmou que todos os pertences, além de roupas, estão no veleiro. Ele diz também que está sendo vítima de saques, porque a embarcação serve de moradia para ele. Tem banheiro, dormitório, cozinha, além de equipamentos como GPS e motor. Manuel Vildes está contando com a ajuda de moradores de Guriri. Ele espera retirar a embarcação e levá-la até uma marina em Vitória, por orientação da corretora de seguros. A Capitania dos Portos do Espírito Santo orientou Manuel a apresentar um plano de retirada da embarcação da praia. A Polícia Militar Ambiental já teria autorizado o dono a tirar o veleiro sob a condição de não causar danos à vegetação costeira. De acordo com o velejador Manuel Torres Vildes, ele e o amigo argentino Sérgio Agustin saíram da Espanha há cerca de 9 meses e o destino da viagem era a Argentina. Mas foi preciso fazer uma parada em Guriri porque estavam sem combustível. Eles chegaram à ilha no dia 20 e deixaram a embarcação na costa com 2 âncoras. No entanto, devido a um vento sul forte na sexta-feira, o barco chocou-se contra o leito da praia, quebrando a quilha, que pesa 12 toneladas. E depois naufragou. Manuel afirma que o valor de mercado do veleiro é equivalente a mais de R$500.000. Esta edição está terminando. Você pode rever as reportagens de hoje acessando o nosso portal tvtc.com.br/vídeos. TVTC, a televisão da gente. Obrigado por sua companhia e uma boa noite.